Olá, boa noite, bem-vindos ao canal Cristal Sol Lua e Estrelas. Eu sou a Cristal, a tua cigana do amor, e vim lhe desejar uma linda, rica e abençoada noite. Que Deus te abençoe, que o povo cigano te bendiga e que você venha comigo no Caravana do Amor, que juntos vamos desenhar a nossa felicidade. Todos nós desenhamos o nosso futuro, a nossa felicidade. Sei, a gente vem com karmas, a gente passa por dificuldades, né? Tudo isso é muito verdadeiro. Porém, a gente sempre tem como transmutar, como aliviar o nosso karma, como cristal. Perdoando, eu sempre recomendo o Ho'oponopono. Diga sempre: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, gratidão. Tudo aquilo que nós temos que nos perdoar, né? E pedir perdão, na verdade, a nós mesmos, a Deus, aquilo que nós fizemos lá na ancestralidade e aquilo que os nossos ancestrais, nós não sabemos o que nós trazemos. Então, o Ho'oponopono, ele é literalmente um higienizador de energias, de karma. Nós somos energia. E é através da energia que nós vamos purificando. Imagina você. Que a gente vem, se a gente está nessa terra, é porque a gente vem carregado aí de um karma e muitas vezes um fardo bem pesado, né? Não sabemos o que aconteceu. Cada um com a sua cruz, dizem então, né? Mas uma coisa é certa, nós temos que crer todos os dias e por isso que nós não devemos reclamar daquilo que já foi. Nós temos que agradecer aquilo que vivemos. É doloroso? É pesado? É. Principalmente quando nós perdemos alguém que nós amamos pela morte. Eu posso dizer isso com certeza para vocês. Quando a minha filha faleceu, já se foram quase 26 anos, mas eu lembro dela todos os dias. Quando ela faleceu, eu fiquei muito brava com Deus. Eu disse: como assim? O que é que o Senhor quer de mim? Eu lutei tanto. Ela foi minha 10ª gravidez. Eu já tinha perdido 9. Eu já tinha adotado 2 filhos que são maravilhosos, que eu amo, meu Deus, são minha vida. Ela veio, ficou pouco tempo conosco e foi. Eu disse: Senhor. É como dar um doce na boca de uma criança e na hora que você vai curtir, tirar. Foi assim que me senti. Me senti lograda, me senti enganada. E só quando eu entendi que eu precisava passar daquilo, que na verdade eu precisava sentir tudo o que as mães das quais eu adotei as crianças, talvez. E tenho certeza também sentiram, porque também passaram por uma gravidez e abriram mão dos filhos delas, por não terem condições, uma delas psicológicas e a outra tudo, de jeito nenhum. É o porquê, o que elas passaram, o quão grande foi o amor delas ao doar um filho. E essa era a minha lição. Talvez até então eu não tivesse valorizado essas mães biológicas o suficiente. Sempre fui grata a elas. Sempre fiz questão que meus filhos dessem notícias a elas. Sempre fiz questão de mostrar foto, de mostrar evolução. Elas tinham toda a liberdade para vir na minha casa se quisessem. Sempre, porque isso é um direito dos meus filhos. Eles teriam que optar mais tarde quem eles aceitariam, quem eles levariam como mãe. E os dois optaram por mim. E aí, quando eu entendi a lição que minha filha foi na minha vida, que eu fui muito grata, porque eu senti na minha carne o que é abrir mão de um filho. Os outros tinham sido abortos espontâneos, né?
Então, tá, é duro, é triste, é diferente. Mas você vê um filho, 9 meses gerado, com minha filha foi. E aí, te levarem, não tem dor maior. Não existe nada pior. Não existe. E mesmo assim, eu consegui ser grata a Deus pelos momentos que eu tive com ela. Quando eu senti que eu tive que passar por isso, por uma razão cruel, eu consegui superar essa dor. E foi superando essa dor que eu engravidei pela 11ª vez, quando eu já não tinha mais possibilidade de engravidar, não poderia. Eu engravidei pela 11ª vez e hoje eu tenho um filho de 24 anos. Um homem forte, saudável, corretíssimo, maravilhoso. Então eu tenho razão para ser grata todos os dias. Passaram-se 20 anos, meu filho mais velho engravidou uma moça e veio uma menina. E um dia ela tinha 2 anos e meio, ela estava brincando aqui na minha corrente dos filhos. Ela falou: esse é meu papai, esse é meu titio, essa sou eu e esse é meu outro titio. Papai Cris, titio Eduardo. Ela dizia Missa, é Melissa, o nome dela é Missa, e meu titio Afonso. Eu disse: não, meu amor. Papai Cris, titio Eduardo, titia Yara, que hoje é uma estrelinha no céu, e titio Afonso. Ela pegou assim meu. Ela tinha 2 anos e 5 meses, não tinha nem 2 anos e meio. A pessoa que estava com nós quase desmaiou. De susto, porque ateu, não acredita em nada disso, que é meu marido. Ele quase desmaiou. Porque ela pegou meu rosto e falou assim: vovó, você ainda não entendeu que eu voltei? Eu era tua filha, agora sou filha do teu filhinho. Ela fala que o papai é meu filhinho, né? Hoje eu sou filha do teu filhinho. Eu voltei e eu vou te cuidar. Eu congelei. E aí eu entendi a verdadeira razão da gratidão na minha vida e do perdão. E é por isso que eu digo sempre: eu sei, eu vivi isso. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, gratidão. Eu posso não saber do que eu estou pedindo perdão, mas Deus conhece o meu coração. Ele sabe perdoar. Ele sabe. Gente, a minha vida, eu não sei como eu posso descrever tudo que eu já passei na minha vida. Mas eu vou baixar a câmera para não chorar, né? Senão fico. De como algumas pessoas retornam à minha vida no momento exato. E do quanto eu sou grata a Deus por esses retornos na minha vida. O quanto estou aqui e posso dizer para vocês: nunca duvide da existência de Deus. Ele é bem mais forte, bem mais poderoso do que a gente possa imaginar. Eu vou baixar a câmera. Não, antes eu quero agradecer os canais amigos, né? O Frank Menezes, a Meg na Cozinha com a Meg. A Cris do Baralho Cigano, a Cris com K da Energia Selk, a Rá da Conexão Luz. Obrigada por vocês fazerem parte todos os dias do meu trabalho, da minha vida. Eu amo vocês. Eu também quero deixar um grande beijo para. Ai, a Vivi Guedes, né? Que a linda música italiana. Quero deixar um beijo para cada um que é colaborador aqui do canal, de uma ou de outra forma, mas também para você, consulente, que sem você. Não teria razão por eu estar aqui. Eu lhe sou imensamente grata. Com o coração cheio de amor, eu quero dizer obrigada por estar aqui. Vou baixar a câmera. Quero agradecer a Deus pelo dom da clarividência, pelo dom de poder estar aqui, de trazer para nós mais uma noite, mais uma mensagem, onde nós vamos ver com o porquê, qual é. Como é que anda a nossa conexão com aquela pessoa especial? Porque eu não acredito que ninguém
seja acaso nas nossas vidas. Tudo sempre tem uma razão. E olha, tudo aquilo que nós carregamos dentro do coração é puro, é verdadeiro. E tenha certeza, se você acredita, se você sonha algo, é porque cabe nos teus planos. Você é incapacitado de sonhar algo de que você não venha predestinado a viver. Então, se você tem um sonho, crocrie, faça acontecer. Mas não saboteie com tua própria mente. Ok? Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Ao meu querido povo cigano, que carregue todo mundo nessa linda caravana do amor. Bora lá ser feliz. Vamos ver aqui como anda essa conexão. Hoje eu vou trazer um baralho novo que eu ganhei do meu filho Eduardo e da minha nora Gisela. Vamos ver aqui qual a energia em que vocês hoje estão, tá? E qual a energia que liga vocês a essa pessoa, então, essa energia que liga vocês a essa pessoa, tá? O que que vem aí? Vamos ver se fala do hoje, se fala do passado ou de uma vida passada. Qual é a energia que liga vocês? Pantera Negra, Cigana Cristal e Cigana do Amor. Vamos ver também uma mensagem final dos oráculos, oráculo do amor, tá? Você pode escolher também pela pedra, se assim o preferir, tá? Mensagem final. Mas eu também vou pegar mais uma carta. Eu quero ver qual a energia dessa pessoa para você. Energia pessoal dela ou dele para contigo, meu querido consulente. Vamos ver como é que tá essa conexão de amor, tá? Eu vou separar o deck 3, Cigana do Amor, a Cigana Cristal, deck 2, essa toalha aqui, a gente enrosca com as unhas, enrosca com o anel, enrosca com tudo, ela é muito... Para você que escolheu esse coração todo metralhado, cheio de machucados aqui, literalmente, vamos ver a conexão. A energia dessa pessoa com relação a você é estrela. De cara vem falando conexão de vidas passadas. Nada é por acaso. Essa pessoa com relação a você tem uma energia muito forte aí que liga vocês dois, tá? Vamos ver a energia. Qual é essa energia que conecta vocês dois? As saudades. As saudades de quando, Cristal? Da paixão, daquilo tudo que vocês almejam, o completar um outro. Como fala em conexão de vidas passadas. Vocês viveram uma grande paixão numa vida anterior. Essa carta ela é muito profunda, ela vem sentindo, ela vem falando. As pessoas que escolheram esse deck, elas muito provavelmente sentem uma saudade sem saber do que, de quem. De vez em quando, um vazio que aperta o peito, uma dor que machuca, que sufoca, sem saber de quem. E se sentem com relação a essa pessoa uma conexão de. Quando estão longe, essa saudade fala alto. Só que, na verdade, essa saudade não é nem só do que vocês viveram aqui. E aqueles que nunca viveram de verdade uma história com esse alguém
aqui, nesse agora, é literalmente as saudades de uma vida passada. Vocês têm. É como se fosse o momento da partida de um de vocês dois, onde vocês dois se perderam, se afastaram numa vida anterior. Essa é a dor da saudade que vem à tona. Então, como vocês reencontraram esse ser de luz, de vez em quando essa pessoa está longe, vem à tona o déjà vu da dor que vocês sentiram no momento do afastamento na vida passada. Pantera, capricha, Pantera, porque aqui a coisa já pegou pegando, já chegou chegando, né? Acender uma vela aqui pra cigana do ouro, que a dela já acabou aqui. Olha que linda, um amarelo bem bonito. A outra, ai, acabou, então tem que acender essa, né? Cigana do ouro iluminando e abençoando todos vocês pra carta 34, tá? Vamos ver aqui o que que a Pantera quer dizer. Como anda a conexão de vocês. Coração, dois corpos. Vocês estão muito firmes, muito conectados. Gente, a carta 34, um amor profundo. Olha, de cara vem falando duas cartas de um amor incrível, de um amor lindo. A carta da carta, a chave, os pássaros. Aqui eu vejo comunicação rápida. Algo que chega rápido. Decisões que precisam ser tomadas. Notícias rápidas. Acontecimentos rápidos. Por conta desse amor. A lua. A raposa. Os trevos. A bússola. A montanha. Gente. Olha só. É na noite. Quando essa pessoa, se vocês estão afastados, é na noite que essa pessoa mais procura de você, sente falta. Eu sinto uma pessoa que rola na cama, procura por você. A noite aqui é muito pesada. Existem obstáculos. Essa pessoa procura achar um equilíbrio para vocês. Ela procura achar uma solução. O equilíbrio, a solução, a chave, a procura, a decisão. Ela procura achar um equilíbrio para vencer todos os obstáculos. Não importa quais são, se é a distância, se é... Não importa. Essa pessoa, ela procura sempre se manter, achar um equilíbrio, algo mediador para resolver essa situação que é tão grande. Os obstáculos. Eu vejo que aqui... Tem realmente, e eu vejo acontecendo, situações que precisam ser decididas, ou da sua parte, ou da parte da pessoa, tá? Só que uma coisa, você pode ter certeza. O jogo abre com a carta do coração e a carta 34, de cara. Mostrando o amor, o carinho, a tudo que tem pra vocês, né? Aqui fala que essa pessoa vai se comunicar. Mas essa pessoa não quer só se comunicar, ela quer vir até você, ela quer ter encontro com você. Essa pessoa te ama absolutamente, tá? Aqui nós falamos daquela famosa energia Kundalini. Algo que completa, que realmente é a essência. Vocês sentem muita falta dessa paixão que aconteceu. Para quem já teve... Fofuá aqui, nessa vida agora, desse momento. Mas o mais forte de todos são os déjà vus de uma vida passada. E muitos aqui, inclusive, acordam assustados, como se estivessem caindo de um penhasco, de um corte, literalmente, perdendo você. Acordam apavorados, tá? Então, a conexão aqui é de muita saudade. E é uma conexão
forte de vidas passadas. Vamos ver o que o Vladimir quer falar para nós. A dor, a tristeza, as saudades. O rato simboliza a angústia, a falta do outro. O buquê, o sol. O sol e a lua têm uma força tão grande, o yin e o yang. A energia Kundalini. A comunicação aqui é muito rápida. Essa pessoa, ela vai entrar em contato com vocês. Nem, olha, porque a energia de vocês, ela é de dois corpos e vibra em um só coração. A mulher, os trevos. Aqui me passa muito de que é a mulher, o divino feminino dessa conexão que tem, que carrega consigo os maiores obstáculos, tá? A casa. Também existe uma questão financeira em jogo aqui. Estabilidade. Tá? O equilíbrio, o buscar o equilíbrio em algo, resolver uma questão para depois poder assumir um relacionamento entre vocês. Quando aparece o sol e a lua, nós falamos de chamas, mas muitas vezes é uma dármica que vem substituir o status da nossa chama. Aqui, com certeza, você pode aguardar. Tem novidades boas chegando. Preste atenção nos sinais, preste atenção no teu corpo, preste atenção na natureza. O que que o universo quer te dizer? Olhe bem para dentro de você. O que que precisa ser mudado de uma ou de ambas as partes? A resposta sempre está em nós. Olha só, você está com a força nas mãos de dizer sim ou desistir dessa situação. Você tem absolutamente a chave e o buraco da fechadura na mão. Ou seja, cabe a você decidir o que você quer. Essa pessoa, vocês dois vieram com o plano divino de terem um relacionamento, de viverem uma história juntos. Mas você, a você, consulente, eu tenho quase certeza que você é uma, é divino feminino nesse relacionamento. Cabe a você colocar a sua chave e virar, dizer sim. Eu entro ou não, eu saio, tá? É de tua responsabilidade decidir o que você quer para você, ok? Opcha, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, gratidão. Então, a conexão de vocês aí, meu bem, já deu para sentir o drama. Super, super conectados, super ligados ainda pelo amor. Pode até ser que vocês não estejam juntos, eu acho que não, porque as noites aqui estão sendo terríveis, a pessoa sente muito a tua falta, você também sente, né? A saudade é grande, então eu creio que vocês não estão juntos. E pelo menos não fisicamente nesse momento. Então cabe a você aí a tomar uma atitude ou não, deixar passar ou lutar por aquilo que quer. Vamos ver a energia que tem aí, o que que rege muito forte entre vocês. A fé, a espiritualidade, a conexão, a fé, a crença espiritual, a esperança, os milagres. Sempre foi isso que uniu vocês. E hoje, quem escolheu esse deck aqui, eu tenho quase certeza absoluta que vocês têm em comum a crença, que vocês dois oram as mesmas orações e que vocês dois acreditam num milagre. E quando nós falamos de vida passada, essa carta fala de pessoas que apoiaram uma
a outra, que esperavam por um milagre e que lá depois, na espiritualidade, fizeram um acordo e que acreditaram piamente poder viver essa história então nessa vida. Então é chegado o momento que você viva isso, ok? Vamos ver a energia desse ser de luz para você, consulente. Esse coração vermelhão aqui, cheio de amor. A energia dessa pessoa direta relacionada a você, além de ter todo esse lado espiritual, é cigana cristal, é a morte, a transformação, o mudar uma situação, o querer transmutar algo para poder estar com você, tá? Essa é a energia dessa pessoa. E essa é a energia que já está acontecendo. Vai acontecer uma mudança, uma transformação, alguma coisa que precisa acontecer para que vocês possam viver essa história de fé, de esperança e esse milagre que vocês esperam de Deus, essa ajuda que vocês esperam pela espiritualidade. E saiba que quando a fé é forte, realmente é essa fé de poder amar, de poder estar junto, que vai trazer essa mudança entre vocês. Então aqui a conexão é de muita fé, de muito amor. Vocês compartilham, vocês têm a comunhão. A comunhão da fé, né? A esperança, a certeza. Eu sinto nesse deck pessoas que, com o olhar envelhecido, cheio de saudades, quase que se agarrando ao último fio da esperança para poder estar juntos. A lua. Gente, é muito mística. Ó, muito mística, eu disse. O cigano, um sonhador, um te querer bem. Se você trouxe uma cigana, converta essa carta, tá? Os sonhos é quase uma ilusão. É quase impossível ter você. Mas os sonhos, eles vivem através da fé. E são esses sonhos que vai unir vocês. Olha aqui, Yang Ying, chamas, pelo amor de Deus, chamas ou dármicas, o teu amor que chegou para te resgatar de uma dor que você tinha com relação a outro. É um amor incrível, é um amor forte, é algo que vai transformar a tua vida. É como se você estivesse renascendo outra vez, vida nova para você. Vem uma grande mudança, um grande acontecimento na tua vida, libertando de você de tudo aquilo que está acontecendo, fazendo você se unir a esse ser. Uma grande novidade. Nós estamos aqui falando para a grande maioria ou de amores novos ou de passados já um pouco mais longos, pessoas que já estão afastadas um pouco mais tempo de vocês, pessoas que sentem que agora é a hora de voltar, ou que retornaram para a tua vida, tá? A carta da carta, a chave. Talvez vocês, um dos dois, tenha que tomar uma decisão aí, tá? Porque tem algo que precisa ser. Parece muito com a tiragem 1, tá? A âncora fala que vem estabilidade. Só você pode virar a chave, fazer acontecer. A pessoa quer. Essa pessoa te ama muito. A casa. A chave e a casa. Vocês vêm com compromisso. Vocês querem viver. Vocês assinaram um contrato lá em outra vida. A fé de vocês sempre foi tão grande que vocês acabaram se reencontrando. Então, estão tendo essa oportunidade. Tem alguns ajustes que precisam ser feitos. Sempre tem. Né? Mas vem muita novidade aí, vem muita mudança, muita transformação. A conexão é do Yin e do Yang. Vocês podem ir firmes, vocês serão felizes.
Existem dificuldades, existem algo, existe um fator, alguma coisa que impede vocês de estar juntos. Porém, depois de muito tempo, finalmente na tua vida, a força da energia Kundalini. O Yin, o Yang. Por mais que ainda tenham obstáculos, vocês vão se realizar. Para tudo existe uma solução, só não para a morte. Por maior que sejam os obstáculos, que eles pareçam ser, provavelmente eles são bem menores. Basta enfrentá-los. A casa. Eu vejo aqui também muita gente presa ao financeiro. Sabe? O medo de soltar, o medo de perder. É uma energia nova que chegou na vida de vocês. A cobra e os peixes, absolutamente energia Kundalini. O que vocês sentiram quando fizeram amor com essa pessoa e olharam bem nos olhos, jamais teve algo igual, nem para você, nem para a pessoa. Se ainda não aconteceu, espere. Só que o efeito dessa energia Kundalini, ela já está agindo no teu campo astral. Ela já está fazendo você ser mais próspera em vários setores da vida. Sim. Essa pessoa te ama. E hoje, ainda hoje, você vai ter essa confirmação. Porque essa pessoa quer mudar tudo para estar com vocês. Aqui é necessário que se faça algo, que se transforme, que se transmute. Afinal, você tem fé o suficiente. O sol, as estrelas e o navio. Essa energia que vai te dar força através da espiritualidade para mudar o que tiver que ser mudado. Apenas acredita, faça valer o que diz aqui, a tua fé. A fé de vocês dois, tá? A fé que vocês dois têm, a esperança ou apoiar um ou outro, os milagres que vêm através da espiritualidade. A espiritualidade traz aqui, encerra o jogo dizendo: eu vou mudar tudo. Você será feliz. Optcha. Ah, mensagem final. Manifestação. Os seus sonhos serão realizados. Verwezenlicht worden. Zulan Verwezenlicht. Os seus sonhos se comprovarão. A tua fé lhe mostrará. Jesus amado. A manifestação do universo para você. Os seus sonhos literalmente serão mostrados, provados para você. Vão se realizar. Gente, não tem mensagem mais completa que essa. Falar sério, gratidão, universo, gratidão a você, querido consulente, que mais uma vez apostou aí na espiritualidade, através do meu dom, das minhas palavras. Eu te bendigo, eu te abençoo e que você seja merecedora dessa carta 34 que sai nos primeiros dois decks. Vamos ver. O deck 3, o que vem aí? Vamos ao deck 3. O coração. A energia, o lar. Vocês dois sentem a falta onde quer que vocês estejam. Você na tua casa, a pessoa na casa dela, ela não se sente bem. Ela quer a tua companhia. Olha esse gatinho na rede, o conforto, o lar, o calor, o sentir a certeza. O porto seguro é isso que une vocês dois. A necessidade de sentir o outro, de estar com o outro, de se sentir seguro. Só essa pessoa pode te dar aquilo que você quer. A certeza, a segurança, um simples olhar, um simples hello e tudo se realiza. Você fica forte, você se regenera.
a tua saúde, o teu corpo. Aqui não precisa nem mostrar a carta 34, porque ela está escancarada na carta do lar. Tóis, lar, estar junto. A emoção dessa carta é tão forte, tão grande. Eu vou ver tudo o resto, mas ela, só ela, já diz tudo. Como é a conexão de vocês? A conexão de vocês é o porto seguro, o sentir-se seguro. Aquele abraço, aquele envolvimento onde todo medo desaparece, onde nada mais importa. Raios, trovoadas, granizos, chuvas, temporais, o conforto do braço do outro. Essa é a conexão de vocês. A energia dela ou dele para com você. A roda da fortuna. Como essa pessoa sente falta do teu conforto? Eu falei que era um gatinho, eu não sei se é um gatinho, ah, um cachorrinho. Tão desolado, cachorrinho que. Alguém tá vendo essa tiragem aqui? Uma grande amiga minha outro dia disse que tem pessoas nesse mundo que tem cara de cachorrinho quando cai da mudança. Pois é, tá aqui o cachorrinho que caiu da mudança. Olha só. Essa pessoa tá se sentindo literalmente no ó. Falta de você. Mas, meu Deus do céu, acredite, a roda da fortuna fala de um grande amor. O momento é kármico, vocês não estão juntos. Mas a dor e a saudade, a falta que você faz, o querer ter você nos braços é imensa. A roda da fortuna fala do conforto um no braço do outro. Essa pessoa te quer, essa pessoa te ama. E olha, essa roda, ela rapidão vai girar. Essa carta é muito forte. Essas duas juntas falam do tanto que quer estar com você. O cachorrinho, literalmente, que caiu da mudança. O caminhão de mudança. Gente, eu vou mandar, em vez de mandar bom dia, eu vou mandar um jogo de baralho cigano para essa minha amiga, sabe? Mas esse cachorrinho tá mesmo com cara de que caiu do caminhão de mudança. Carente que é só o teu abraço pode confortar. E vice-versa. Ó a conexão aí, ó a carência dos dois. Tá louco? Meu Deus, que saudadinha, que tristeza, que falta que você me faz, meu amor. Essa pessoa está sempre na expectativa. Cadê você, meu amor? Vem comigo. A mulher, os pássaros e a cigana. Talvez tenha alguém entre vocês. Ou então, às vezes, algo racional, alguém impede vocês. Mas essa pessoa falará com você logo. Essa pessoa tá com muitas saudades. Essa pessoa te quer. Olha a paixão. É amor novo. Ah, entendi. Você já. Aqui, entre vocês tem dois tipos de conexão. Aqui a conexão paixão, amor, fala muito alta. Mas tem uma outra conexão que liga vocês dois. Mas algo aconteceu que vocês andaram mexendo aí com os sonhos dessa pessoa. E foi esse algo que despertou, que fez essa pessoa perceber, e você também perceber. Que aquela falta, aquela tristeza, aquela. Onde quer que vocês estejam, nunca nada tá bom, falta alguma coisa. Você pode estar na mais linda de todas as casas. Ter uma casa não é ter um lar. Ein Haus ist anders als ein Haus, como se diz aqui na Holanda. Ein Haus é uma casa, são tijolos. Um lar é coração. E essa pessoa
foi numa solidão, mesmo que ela estivesse do lado de outra pessoa, que ela, uma noite dessas, percebeu que é com você que se sente em casa. Muito provavelmente, a teu lado, a vida seja bem mais simples. Mas não importa, essa pessoa te quer. Sim, à noite, o teu calor, o teu carinho, o teu jeito, só você sabe afagar esse cachorrinho gostoso. Só você sabe dar o conforto que ela ou ele precisa. Eu já estava perdendo as esperanças, mas a energia aqui, meu bem. As três cartas vieram com a energia Kundalini. A gente não está falando de. Aliás, se você está sendo selecionada para continuar ou para estar nesse canal, é porque você está no caminho certo. Eu vou te ajudar a achar a tua chama, a tua alma. Eu vou te ajudar a ser feliz. Eu prometo. Eu vou te tirar da dor, da tristeza, daquilo que não te pertence. Você vai achar o teu doguinho especial, tenha certeza. E olha, eu tô pedindo, eu até tenho que conversar com a Viviane, eu acabei não falando mais, para ela escrever para nós a oração, uma linda oração para atrair a nossa alma gêmea, chama gêmea, alma dármica, a que nos dê esse conforto que tá pedindo nessa tiragem. Quando ela escrever essa oração, eu quero ver se agora, dia 1º, a gente já começa com a campanha 21 dias para trazer ao nosso encontro a nossa outra metade. Eu conto com você, sempre me apoiando e botando muita fé e muita força para que toda a humanidade seja cada vez tenha mais parceiros felizes. Quanto mais gente junto, quanto mais gente assim, maior será a cura, mais rápida vem a cura dessa pandemia, por exemplo. A cura, ela depende do amor. E é, eu preciso da tua ajuda para fazer isso acontecer, ok? O aprendizado, o entender o universo. Esse grande presente que está vindo para você, que talvez você nem entende porque é do teu merecimento. Está chegando para você uma linda história. Uma linda história onde os teus dias serão nos braços daquela ou daquele que te faz se sentir seguro. Vocês dois são um grande encontro de almas. Bem notícia. E olha, mais uma vez, consulente, é de tua responsabilidade fazer com que isso aconteça. Eu vejo muita gente aqui mudando de casa, inclusive, mudando para casa, tendo um lar numa das casas, pessoas mudando de endereço. O sol e a lua. O transformar de duas chamas, de duas almas dármicas que terão o status de chamas. Vocês não nasceram chamas. Vocês dois nasceram de um sofrimento. Vocês dois não puderam estar com as chamas. Claro que tem exceções e realmente vocês são chama. Mas a grande maioria aqui é o mudar de status. É a espiritualidade agindo no teu dia, na tua vida. Aguarde. Isso já vem se gestando. Está a ponto de acontecer. Não demora, tá? Não demora, vai acontecer. O chicote. A atração entre vocês é como dois ímãs. Tá! O realizar. Você é merecedora de um lar, de um abraço, de um carinho. Vamos ver a mensagem final? Um novo começo. A você está reservada uma nova aventura. Para alguns, um novo começo, para outros, um recomeço. Dê asas a seus sonhos, entregue-se. Você está condenado a ser feliz. Uau! Eu só tenho a dizer, consulente, eu te amo.
Eu te vejo amanhã de manhã no novo vídeo, se Deus quiser. E Ele quer, eu tenho certeza absoluta, porque nós estamos na campanha dos 21 dias aí, agradecendo, sem direito nenhum a reclamar. Nunca esqueçam disso. Até amanhã de manhã.